quando nos aproximamos, era o início de uma caminhada sem o Cazuza. Roberto cantando, indo à frente e tal. Então foi aquela remada. Aí depois aquele sossego, muito Rock in Rio, muito Hollywood Rock, muitos festivais, Estados Unidos, Portugal. E agora estamos de novo, todo mundo com aquela coragem novamente, vambora. Um pouco mais chatos, né? Velhos são chatos já, né? Eu também devo estar muito mais chato. E eles também estão muito felizes, essa nova formação, a chegada do Rodrigo Suricato, o diálogo das guitarras, ele mais o Fernando, que eu acho uma coisa foda do Barão Vermelho. É muito legal.